Quero ver se jogar mais, né? Ele? O cara já caiu tudo aqui, velho. Eu não vi essa bola, velho. O que ele fez? Perdeu, tá fora, né, velho? Acho que foi sucesso. Será? Sei não. Agora é difícil, né? O último set, hein? Complicado. Pra quem tava perdendo 2-0, né? Ah, foi bem. Porque aqui agora não pega nada dos dois na frente. Ficou bom. Passa aqui, Larguês. Passa, né? Vamos ficar segurando, mas não. Coisa chata. Carina Xixi, Patrícia Ramone. Thank you.
Mike Sakata.